El conocimiento se fortalece cuando los nodos logran interconectarse. Bienvenidos al primer Simposio Iberoamericano de Mirmecología, versión en línea. Hola, buenas tardes a todos, buenos días para quien todavía no llegó a la tarde. Um, yo voy a presentar a, a nuestra próxima palestrante. Uh, responsável pela palestra, pela charla magistral, pela palestra magistral uh, do próximo horário. Para mim um prazer uh, estar aqui uh, representando uh, a organização na apresentação dessa pesquisadora, que é uma grande amiga, Gabriela Camacho, uh, bióloga pela Universidade Federal de Uberlândia, uh, mestre pela Universidade Federal de Viçosa e doutora... Em entomologia pela Universidade Federal do Paraná. Gabriela é uma das nossas grandes uh, referências quando o é assunto é evolução de formigas, utilizando ferramentas moleculares, filogenômicas, e uh, uma das maiores especialistas atualmente no estudo das formigas hecta-heteromorfas, e heteroponeríneas. Então, com vocês, Gabriela, uh, na palestra que se intitula Taxonomy in the Age of Big Data. Gabi, o palco é seu. Obrigada, Rodrigo. É, eu agradeço muito o convite para dar essa palestra hoje, é uma honra imensa para mim. Estou muito feliz, muito ansiosa, muito nervosa, <laughs> mas eu agradeço muito o convite. É, o título da minha palestra é Taxonomia na Era dos Grandes Conjuntos de Dados, né? É, eu quero falar um pouquinho para vocês sobre como eu faço estudo com taxonomia, sistemática e evolução, biologia evolutiva de formigas, usando essas novas metodologias de dados genômicos. E primeiro eu quero começar falando para vocês sobre o meu caminho né, na, na ciência. Eu, eu é, cresci, fui criada e tive toda a meu, minha formação no Brasil. É, no começo da minha carreira, morava. No Cerrado, né? que no centro do, do, do Brasil, dessa área que tem sido convertida. É... Ah, desculpa. Que tem sido convertida para áreas de de pastagem e tem sido bastante degradada, e fiz bastantes estudos nessa área a respeito. Dos efeitos dessa degradação e da, do desflorestamento na fauna de formigas. Né? E, mas muito do meu caminho na ciência foi através de museus e coleções importantes de, da fauna de formigas. Então, eu trabalhei, é, fui visitante no Museu de Zoologia da USP, examinando material de gnantogênese é, para revi fazer revisões taxonômicas. Fiz uh, um doutorado de sanduíche no, no Smithsonian, no Museu de História Natural, Museu Nacional de História Natural dos Estados Unidos. É, fiz meu doutorado na UFPR, no que é hoje uma das maiores coleções de formigas da, dos Neotrópicos, né? E que foi uma, é, uma coleção muito importante. E agora eu trabalho na California Academy of Sciences, em São Francisco, como pós-doc, também com uma coleção muito grande, muito importante de formigas de Madagascar. Então, as coleções e os museus sempre foram uma parte muito importante da minha carreira na minha ecologia. E durante essa minha carreira, o que eu fiz basicamente sempre foi estudar a biodiversidade, né? é, E esse estudo da biodiversidade envolve a descoberta de biodiversidade, né? É, tanto como ir ao campo, é, campo em áreas tropicais. Procurando novas espécies e descobrindo novas espécies e taxonomia, né? E descrevendo essas espécies, dando nomes a elas. E, é, consequentemente, estudando a sua sistemática, quais são as relações entre essas espécies e como elas evoluíram através do tempo e onde que elas estão. É, então, estudando a biologia evolutiva e a biogeografia dessas espécies. E, mais recentemente... É, observando os padrões de diversidade e de endemismo da fauna de formigas é, em Madagascar, num, num, numa abordagem que pode ser usada em qualquer lugar do mundo, né? E todo esse estudo é, é importante porque? Por, quê? por que, que é importante estudar a biodiversidade, né? É, biodiversidade é basicamente tudo o que existe no mundo, toda a diversidade de da vida e essa vida é muito importante, é e ela está em todos os lugares e muito proeminente nos trópicos de onde a gente é, está, né? E a, essa biodiversidade é o que faz uh, o solo ser produtivo, é o que faz a, a, os o sistemas, os ecossistemas funcionarem e serem tão importantes para nossa sobrevivência. E o fato é que a gente não sabe exatamente a extensão de como essa biodiversidade influencia nos ecossistemas. E a gente está perdendo essa biodiversidade. Antes de que ela seja propriamente estudada, né? É, o desflorestamento, é, conversão em áreas de plantação de, de gado, em todos as, os países do mundo, acho que é um uma impacto muito importante que tem sido feito. Antes que a gente consiga descobrir o que está que lá e qual a importância desses organismos. Então, é, nesse sentido, é, aquelas três. É, vertentes que eu falei para vocês, né, querem fazer exatamente isso, explicar, e entender a biodiversidade que está em todos os ambientes. Então, o primeiro passo é a descoberta da biodiversidade, né, quais são as espécies que estão lá, quantas elas são. E essa aqui é um gráfico que mostra a diversidade de organismos de alguns dos mais proeminentes organismos, né, que a gente tem no, no nosso no globo. E como vocês podem ver, né, esses círculos aqui são representativos do tamanho, da diversidade, do número de espécies para cada um desses grupos. E vocês podem ver que insetos são é, mais diversos do que todos esses outros grupos combinados aqui. E em azul claro, a gente vê o número de espécies de insetos que a gente acredita que existam, que são mais de 5 milhões. E em azul escuro, a porcentagem disso que a gente realmente conhece, que é 1%, basicamente 20, um uh, milhão de espécies, basicamente 20% das espécies do mundo. Então tem muito para ser descoberto ainda. E é isso que a taxonomia quer fazer: descobrir quais espécies estão é, presentes nos, nos, nos ecossistemas, nos sistemas naturais, e descrever essa diversidade, porque apenas dando nome a essa diversidade a gente vai ser capaz de associar elas as funções que elas têm nos ecossistemas. Quais as interações que existem entre elas e entre outros organismos? É, identificar, por exemplo, coisas de é, importância até mesmo para nós humanos, como se essas espécies são pestes ou patógenos é, que estão interferindo no funcionamento do, da, das funções do ecossistema que a gente utiliza como, como ser humanos. Né? E aí, quando a gente sabe quantas espécies estão lá e quem elas são. A gente pode fazer perguntas, é de como que essas espécies evoluíram através do tempo, né? É, estudar a biologia evolutiva delas a partir do, do ponto que a gente tem nomes. A gente pode expandir esse conhecimento, entender quais as relações que as espécies têm umas entre as outras, que é o campo da sistemática, é qual é, qual é a distribuição e a. A, a, o tempo em que essas espécies chegaram nos diversos é, locais em que elas estão distribuídas atualmente no campo da biogeografia a gente pode estudar qual foi os padrões de evolução dos, dos, das características e dos hábitats que essas espécies ocupam e a gente pode usar a filogenética né, para fazer todos esses estudos e um terceiro passo também poderia ser entender quais são os aspectos espaciais dessa biodiversidade, né? Como as espécies estão distribuídas pelo espaço. É, então a gente tem a, a biodiversidade taxonômica, quantas espécies a gente tem numa área, e a gente pode olhar qual é a diversidade funcional, o que que essas espécies fazem e como elas, é, quantas espécies a gente tem de cada função, e também usar a filogenética para combinar com esses dados taxonômicos e funcionais e achar padrões de biodiversidade filogenética também, né? E aí, nesses aspectos, a gente tem os campos da ecologia, que procura padrões e processos é, de biodiversidade que podem ser aplicados para conservação, e a gente pode encontrar padrões de endemismo também que vão ser importantes para preservar espécies únicas. É, mas, né? Sem fa nem falei de formiga ainda, esse é um simpósio de, de formiga, é, que é um dos organismos mais interessantes. Eu não preciso explicar para vocês porque as formigas são importantes, mas esse é o organismo que é, eu tenho interesse em responder todas as perguntas usando, né? E as formigas têm milhares de funções nos ecossistemas, né? É, tem uma diversidade gigantesca de formas e de espécies e inclusive as formigas são a gente tem mais ou menos 20 mil espécies estimadas e a gente já conhece 15 mil uh, dessas espécies até o momento e é um, um grupo de insetos uma família de insetos que é mais diversa que uh, mamíferos e aves combinados né? e as formigas têm uma importância ambiental muito grande é, tanto como é, simbiontes de, de plantas, como predadores de sementes e dispersores de sementes, predadores de outros organismos, e funções importantes para o ser humano também, é, como a importância médica ou até mesmo espécies de formigas que são usadas como fonte de alimento. Mas por que, que eu falei sobre, sobre tudo isso? Né? Porque a gente tem essas, esses padrões de densidade de espécies, e de, é, de diversidade ao redor de todo o globo, né? Isso aqui é um mapa mostrando a diversidade de formigas ao redor do globo. E a gente pode ver que as áreas tropicais são as áreas com maior diversidade, né? As, as cores quentes aqui mostram os maiores números de espécies. E a gente está aqui na, na América Latina, aí na América Latina, no, num dos hotspots de diversidade de formigas do mundo, né? É, temos uma grande diversidade um grande um grande tesouro que precisa ser é, estudado por nós e o que que estamos fazendo né como o simpósio mostra mesmo então essa biodiversidade está aí ela precisa ser conhecida precisa ser estudada e ela está sendo perdida né, e pela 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 conversão desses hábitos e as formigas são muito importantes Tão é, ecologicamente são muito diversas e estão globalmente distribuídas, como mostrei para vocês. Mas, apesar dessa diversidade estar sendo perdida, a gente tem um grande aliado que são as coleções que preservam a, a fauna que talvez já foi perdida e que documentam a fauna que existe aí. Então, as coleções são grandes aliados da pesquisa de diversidade. Então, eu vou falar para vocês um pouquinho da minha, da minha pesquisa, que abrange tanto a taxonomia né, e trabalho de campo, quanto a sistemática e biogeografia de formigas, e a filogenética espacial de formigas em Madagascar. E tudo isso baseado em dados de coleções que são tão importantes e que precisam ser valorizadas e é, preservadas. Então, uh, sobre o meu trabalho de descoberta de biodiversidade e taxonomia de formigas, é, eu, eu tive durante a minha graduação é, na minha monografia conduzi um trabalho em que nós fizemos o inventário da fauna de formigas do Cerrado, baseado numa reserva, é, a estação ecológica do Panga, que é uma reserva de 400 hab, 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 hectares, desculpa. No, no coração do Cerrado, e que é uma reserva muito interessante porque ela tem pelo menos 10 habitats de Cerrado, né? O Cerrado tem diferentes fitofisionomias e a estação ecológica do Panga tem pelo menos 10 deles. E nesse pequeno pedaço de, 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 de parque, a gente encontrou 270 espécies de formigas, das quais 30% ainda não estavam descritas. Então a gente viu que a diversidade realmente é muito alta. E que tem muito ainda para a gente descobrir nessas áreas. Como, por exemplo, é a, des a descoberta da espécie raramente coletada, Kempfidris nos Uales, é, que é uma descoberta que foi feita através de trabalho de campo também no, no, na estação Satiava Caioca, em Tambopato, no Peru, em que a gente, fazendo trabalho de campo, encontrou essa espécie que. É, não tinha tantos registros de distribuição e foi possível documentar a distribuição dessa espécie. Um outro exemplo é a revisão de formigas de fogo, né, do gênero Solenopsis, das, do grupo Invicta de Solenopsis, e que trabalha de campo também, fazendo campo, coletando é, espécies de Solenopsis invicta pelo Paraná inteiro. A gente acabou encontrando é, essa espécie nova, Solenopsis metálica que no campo tem uma cor muito diferente de Solenopsis invicta, né? Ela é bem alaranjada, tem uma cor meio metálica e são muito mais menos agressivas do que Solenopsis invicta, né? Depois de coletar um mês no, no Paraná, a gente tomou muita ferroada de Solenopsis e dava para sentir como era diferente o ataque da invicta para metálica, né? E esse é um exemplo de, de perceber espécies novas no campo mesmo utilizando nossa nossa experiência, né, gerou a descrição dessa nova espécie. E mais abrangentemente, mais a pesquisa que eu tenho me é, focado mais e que é o meu a minha área de maior interesse, que foi a revisão taxonômica de Dinamptogenes do grupo striatula para o Brasil, né? que gerou a descrição de três novas espécies, é, uma chave de identificação atualizada para o para o gênero, e uma distribuição também atualizada para a maioria das espécies de gnantogênese. E um trabalho que foi feito é, unicamente porque a gente tem coleções preservando espécimens de todos esses é, de, de gnantogênese em todos esses museus, que são coleções importantes que abrangem essa biodiversidade. E depois de estudar a Taxonomia de gnanotogênese, né? Ficou claro para a gente que tinha muitas perguntas ainda a serem respondidas sobre quais são as relações dentro das espécies, entre as espécies de gnanotogênese, e mais do que isso, entre gnanotogênese e os outros gêneros que compõem as formigas é, próximas a elas, né? Então, é, o que a gente decidiu foi estudar a biologia evolutiva, né? A história evolutiva das formigas ecteteromorfas, que são, é, dentre elas, gnamtogênese também. Então, um trabalho que surgiu como é, é, consequência de uma investigação taxonômica profunda do gênero. Então, as formigas ecteteromorfas é o nome que a gente dá para as duas subfamílias, Ectatomine e né? Sabemos que são grupos irmãos agora. Cetatomine é, é uma, uma subfamília que tem quatro gêneros, mais ou menos 260 espécies, pouco mais agora, e Heteroponerine, com três gêneros e 33 espécies. E são grupos com uma biologia e história natural muito diversa, mas muito pouco conhecida também. A gente sabe que existem é, interações com plantas e nectários extraflorais, é, de que podem ser predadoras de outros artrópodes de solo. Tem uma morfologia muito interessante, é, como as ritidoponera, que são bem metálicas e tem toda essa, essa coloração super interessante, que não é muito comum em formigas, espécies que são é, predominantemente noturnas e quase nunca encontradas durante o dia, é, presentes apenas na vegetação, outras espécies que são é, exclusivas de solo e que estão. Na serapilheira ou mesmo é, encontradas nas camadas de solo, né? Então, mas a gente conhece pouco comparativamente a, a outros grupos. Né? E as duas subfamílias também compartilham uma distribuição muito semelhante e disjunta, né? A gente tem hectatomine e etroponerine na região neotropical, quase toda a região neotropical. É, no caso de hectatomine, até mesmo no sul da região neártica, né? é, as duas subfamílias também estão presentes na região australiana. E hectatomine presente na região indomalaia, enquanto que heteroponerine está presente aqui na no Oriente Médio. E é um, um, um gênero que apenas conhecemos um, um indivíduo de uma espécie. Então, é uma distribuição muito interessante. E a, a gente conhece muito bem, né? A taxonomia de formigas, acho que é um dos grupos que a gente tem o privilégio de ter muitas informações sobre taxonomia, muita gente estudando. E a gente também, hoje em dia, conhece muito bem a filogenia interna de formigas e quais são os, as relações entre os diferentes gêneros de formigas. E a, os dados filogenéticos têm mostrado uma grande congruência com os dados morfológicos, né? Os dados filogenéticos mostraram que temos dois grandes clados de formiga, o clado poneroide e o clado formicoide. E os dados morfológicos e moleculares são é, muitas vezes congruentes, como é o caso, por exemplo, de Paraponera clavata, que através de morfologias é, era, um, era uma hipótese de que pa Paraponera clavata. É uma linhagem separada né, das outras poneroides. E os dados moleculares também apresentam a mesma hipótese de que essas, essa, essa espécie, esse gênero, essa subfamília é uma linhagem separada. Mas em outros casos, isso não é, é o que acontece. Né? Para hectatomine e heteroponerine, a gente tinha hipóteses morfológicas de que são grupos irmãos. Os dados morfológicos, ah, por muito tempo, Acreditaram que é, eram parte do clado poneroide de formigas, né? Aqui, mas os dados moleculares mostraram que as hectateromorfas na verdade, são parte do, do clado é, formicoide e grupo irmão de Mirmicine, que é a família mais diversa de formigas que a gente tem, né? E as relações entre os gêneros, dentro das subfamílias, também tivemos muitas hipóteses através do tempo. Baseadas em morfologia, né? É, por algum tempo, pensamos que Heteroponerini e Hectatomine eram a mesma subfamília, estavam na mesma subfamília Ponerine, né? Depois foi hipotetizado que, na verdade, eram duas subfamílias distantemente relacionadas, e mais recentemente proposto que são duas subfamílias separadas, mais irmãs é, e bem próximas mas não temos é, hipóteses com dados mole... não tínhamos é, hipóteses com dados moleculares e foi isso que a gente fez é, utilizando é, os elementos ultraconservados a gente quis fazer uma abordagem filogenômica para investigar as relações é, entre os gêneros e as espécies de ectotermórfas a gente escolheu os ICIs, os elementos ultraconservados porque eles têm é, um custo-benefício é, bom, a gente consegue muitos losses é, por um valor é, mais baixo, por loss, do que quando a gente tenta fazer o sequenciamento de gene a gene, né? A gente pode utilizar uma, uma abordagem não destrutiva, então manter os vouchers é, morfológicos intactos, mesmo depois da extração de DNA, porque a gente usa DNA degradado. E, então o DNA utilizado através da abordagem não destrutiva é bom para isso. E é um, um marcador muito comparável entre formigas, porque tem sido amplamente utilizado com formigas nos últimos anos. E o que os oçãs são? Eles são regiões ultraconservadas do genoma de organismos, tanto de formigas quanto da gente, de humanos, quanto de aves, mas que é, quando sequenciamos essa região ultraconservada, acabamos sequenciando também essas regiões adjacentes a esse, esse centro, que tem bastante informação filogenética, né? Então, é, nós geramos os dados de, de elementos ultraconservados para 550 espécimens das duas subfamílias, e isso, um, um conjunto de dados de mais de 2.500 loci e mais de um milhão e meio de pares de base. E tivemos uma... É, a amostragem taxonômica muito completa entre as ecatomorfas, né? 100% das espécies de ecantoponera é, estão representadas, 50% de heteroponera, 80% de ectatoma, 60% de ritidoponera, 42% de triflomímes e 60% de ignantogenes. E o que eu vou mostrar para vocês é uma filogenia de máxima verossimilhança que Quais foram os resultados que encontramos, né? A gente recuperou as duas subfamílias como reciprocamente, re, reciprocamente <laughs> é, monofiléticas e irmãs também, né? Dois grupos de irmãos é, e que são poderiam ser mantidas separadas, mas utilizando os resultados filogenéticos que a gente encontrou, a gente voltou para a morfologia. É, e acreditamos que não faz sentido manter essas duas subfamílias separadas, né? Porque combinadas elas. elas separadas elas não têm sinapomorfias, características morfológicas que é, agrupem esses grupos, mas combinados os dois é, grupos juntos, as duas subfamílias juntas, a gente encontra dez sinapomorfias diferentes para essa subfamília, né? Então é um. Um indicativo de que ah, é, podemos fazer a classificação ficar mais estável e mais abrangente quando a gente combina essas duas subfamílias. É, outros resultados foram a a, a a gente conseguiu identificar dois, dois gêneros novos, a, a linhagem de gnamatogenes que, que ocorre na região indomalaia. É, Aparece como uma linhagem separada dos, das outras, e uma espécie de Heteroponera também aparece como uma linhagem separada de, de Acantoponera ou Heteroponera. Então, dois novos gêneros identificados com a ajuda dos dados filogenômicos. E um outro resultado muito impressionante que não esperávamos é a. É, o fato de que o gênero Tiflomirix, na verdade, é, Que Guinamptogênesis, na verdade, é parafilético em relação a Tiflomirix, né? Tiflomirix agrupa dentro de Guinamptogênesis. Opa, deu uma travada aqui. Mas. É, podemos ver aqui que Tiflomirix está aqui, é, dentro do que a gente chama de Guinamptogênesis, né? Então, é, na verdade, isso é uma linhagem. É, Bem reduzida de gnatogenes, parecida até com outras espécies é, dentro do gênero, mas que a morfologia é, mostrava que talvez fossem diferentes e, na verdade, estão parte desse, desse gênero. E outras descobertas também, é, que podem ser, outras inferências que podem ser feitas com esses dados, é de divergência através do tempo e dos eventos de dispersão que aconteceram é, dentro desse gênero, né? Dessa, dessas subfamílias, a gente conseguiu ver que é, pela distribuição de gnatho de no globo, a gente identifica que a origem dessas duas subfamílias foi neotropical durante o Cretáceo superior e que ocorreram quatro eventos de colonização independentes, né, que saíram dos neotrópicos para a região australiana e indo-malai. Então, durante o Eoceno, a gente teve um desse, dois desses eventos, que foi a é, Ritidoponera, e o que hoje em dia é Ritidoponera e essa linhagem de, de gnantogênes aqui é, separada. E no Mioceno, mais recentemente, com Heteroponera, as espécies de Heteroponera que estão presentes na região australiana, e as espécies de que também são presentes nessa região. Então, são quatro eventos separados né, de colonização dessas áreas. Então, é, respondendo à pergunta de como as, as formigas ectetromorfas é, evoluíram através do tempo, a gente utilizou uma abordagem filogenômica. É, essa, esse tipo de dado nos dá resultados muito robustos e bem resolvidos uma filogenia bem resolvida, sem politomias e com é, suporte muito robusto. E a gente acredita que isso não é devido simplesmente à força bruta de ter um monte de dados, né? mas sim porque o sinal filogenético é acumulado quando a gente tem um grande número de, de losses sendo é, adicionado à análise, né? como foi mostrado é, nas publicações da na zoológica escrita também que fizemos é, em paralelo. E a gente foi capaz de fazer, usando esses dados mudanças na classificação baseado na, nos dados moleculares, mas também na morfologia, né? Porque não é porque estamos utilizando dados moleculares que temos que ignorar a morfologia. Muito pelo contrário, acho que a filogenia molecular dá um é, caminho para que a gente possa voltar na morfologia e tentar fazer sentido daquelas relações, né? Porque não adianta nada a gente não ser capaz de reconhecer esses grupos. Se sem a morfologia e também foi possível gerar hipóteses para o tempo de divergência e distribuição dessas dessas espécies e é, esse é um trabalho de sistemática basicamente né de classificação e a sistemática ela forma as bases para todos os estudos de biodiversidade é, da da descoberta de biodiversidade as, as as descrições de novas espécies e a história evolutiva das espécies formam a base do conhecimento que a gente tem sobre formigas. Então, eu é, fiz muitos estudos durante a minha carreira que tentavam entender quais são os números de espécies, né, a diversidade baseada em, em número de espécies, quem são e quantas são, tanto no Cerrado Brasileiro, é, em, em vários locais do Cerrado Brasileiro. Como também na Amazônia e nas, na Caatinga brasileira. Mas é, uma das áreas mais diversas de formigas no mundo é Madagascar. Então, o próximo passo é estudar, foi estudar essa diversidade de formigas e como esses padrões ocorrem em Madagascar. O foco da minha pesquisa de pós-doutorado, né? Porque a gente está falando, é, estudando isso, porque biodiversidade não é apenas o número de espécies, mas também como essas espécies se relacionam e como elas chegaram a esses lugares, né? Como a gente viu é, nos estudos, é uma progressão. Espécies, uma área B com seis espécies também, e elas parecem ter a mesma diversidade, né? Elas têm a mesma diversidade taxonômica mas quando a gente inclui os dados filogenéticos, a gente pode ver como essas espécies estão relacionadas dentro de cada um desses, desses locais. E aí, se a gente tem espécies mais proximamente relacionadas do que o esperado ao acaso, a gente tem menos filo... diversidade filogenética, né? Menos história evolutiva, mais ramos compartilhados e linhagens mais recentes. Enquanto se numa área, e desculpa, isso pode ser interpretado como agrupamento filogenético, né, as espécies estão agrupadas próximas umas às outras. E se a gente tem, essas espécies são é, bem distribuídas através da árvore evolutiva, né, da árvore da vida, dessa, dessa área, a gente tem uma alta diversidade filogenética, né, mais história... existe uma é, sobredispersão filogenética, postadas é, dentro da filogeneticamente dentro da, daquela determinada área do que é esperado ao acaso. E quando a gente fala de agrupamento é, filogenético, a gente pode interpretar isso de duas formas por fil, filtragem de hábitat, ou seja Aquele local, aquele hábito naquele local. Está filtrando as espécies que têm uma, uma história evolutiva semelhante, porque elas têm padrões é, é, e exercem funções semelhantes, ou pode ser que ocorreu uma divergência recente naquela área. né As espécies estão proximamente relacionadas porque é, as linhagens surgiram ali, umas próximas das outras, e ali ficaram. E quando a gente tem uma sobredispersão filogenética, a gente pode... É, interpretar isso como competição, é, competição exclusão competitiva, desculpa, é, ou seja, espécies que são muito semelhantes vão ser excluídas, porque vão competir entre si, restando apenas espécies mais diferentes entre si. Ou pode ser que a gente tenha uma área de refúgio, né? é, linhagens que estão ali há muito tempo. E as outras linhagens mais próximas a elas foram extintas através do tempo, restando apenas linhagens mais é, distantes umas das outras. E ah, uma outra métrica que também não precisa ser apenas é, sobre o número de espécies é o endemismo. É, que a gente pode também. É, Juntar a filogenia né, e os dados filogenéticos com o número de espécies e, e, e gerar esse índice de, de história evolutiva localizada para calcular qual que é a distribuição de cada ramo e não apenas de cada espécie e ver se existem, existem linhagens que são endêmicas de um local mais, é, mais do que se uma espécie é. Endêmica, mas quais são as linhagens que são endêmicas. E assim identificar centros de endemismo, né? Centros que são importantes para o endemismo de diferentes grupos, como por exemplo foi feito para Lemures nesse estudo aqui. E quando a gente caracteriza esses centros de endemismo, a gente também pode falar se eles são centros de neoendemismo, se são centros de espécies é, recentes, se são centros de paleoendemismo, ou seja, centros de é, endemismo de espécies mais antigas. Ah, desculpa, aqui, ou se são centros de endemismo misto é, ou de, de superendemismo, né? Que são áreas que têm muitas linhagens endêmicas, mas misturado, tanto palio, tanto linhagens antigas quanto linhagens novas. E ah, agora, nesse no meu pós-doc. A gente está é, com esse projeto que se chama, chamamos de MAME, Madagascar micro Microendemism, que é um projeto financiado pelo pela National Science Foundation, que visa descrever os padrões de diversidade, e riqueza, é, diversidade filogenética e endemismo para as formigas de Madagascar, identificar os centros de diversidade e endemismo importantes para artrópodes, para a conservação de artrópodes correlacionar esses padrões de diversidade com os diferentes tipos de hábitat e de é, altitude que ocorrem em Madagascar e investigar qual é a completude da amostragem para formigas em Madagascar e quais são os locais que a gente ainda precisa e que podem ser é, focos de descobertas de novas espécies voltando lá ao começo. Em Madagascar é um, é um lugar que é muito interessante fazer esse tipo de estudo porque tem uma alta diversidade de hábitats, é, numa escala bem pequena, né, isolada, é, que é uma longa história de isolamento de dos outras massas continentais e também é uma região que tem um alto nível de endemismo, tanto de diversidade quanto de endemismo e endemismo tanto de é, espécies como de hábitos, por exemplo, como as, as florestas é, secas do sul da da ilha. E, a fauna de formigas de Madagascar é muito bem conhecida, muito bem documentada e preservada na coleção do, da California Academy of Sciences aqui e disponível a todos no Ant-Web, que é um site que tem certeza que todos conhecem. Então, em Madagascar a gente sabe já foi a ilha já foi amplamente mostrada. Esses são os pontos de coleta que a gente tem para Madagascar, para formigas em Madagascar, ou seja, basicamente o país inteiro e temos mais de 1.200 espécies de formigas em Madagascar, mais da metade delas são endêmicas, ocorrem apenas em Madagascar, inclusive com 11 gêneros endêmicos. E no AntWeb temos mais de 140 mil registros de coleta para formigas. Então é uma plataforma, é uma coleção muito completa e bem documentada, né? E essa é o grande, é, a grande vantagem. E aí, é, combinando esses dados de coleta da descoberta da biodiversidade, né, do primeiro trabalho da taxonomia que foi feito para gerar esse conjunto de dados no Ant web a gente combina isso com os dados filogenômicos, que é o da, os dados da é, que são usados para sistemática, utilizando os mesmos elementos ultraconservados, mais de 2.000 loss para mais de 1.200 espécies, usando extração não destrutiva, então mantendo todos os vouchers para serem utilizados para morfologia e para taxonomia no futuro, e gerando uma é, filogenia da comunidade de formigas em Madagascar, né? Então, eu, eu gerei uma árvore para todas as espécies de formigas de Madagascar. E combinando a isso, a gente pega os dados de distribuição que estão lá na Intweb, é, que são mais de, é, quase 70 mil dados que a gente, depois de limpar tudo que, que não era. É, não estava completo o suficiente para ser utilizado para mais de 2.700 localidades diferentes na ilha. É, a Carol Loss, que está no IMA, em é, Santa Teresa no Espírito Santo, fez a modelagem da distribuição dessas espécies baseado em dados de, de, de é, nichos climáticos. né Então, pegou a distribuição é, real dessas espécies e modelou qual seria a distribuição esperada delas na, em Madagascar. E combinando esses dados, a gente pode é, responder perguntas dos padrões de diversidade que ocorrem em Madagascar. Então, eu vou mostrar para vocês alguns resultados, os primeiros resultados apenas com gênero crematogaster, né? Então, é, peguei aquela uma parte da árvore, a parte só de crematogaster, a gente é, faz uma, fez uma datação usando três calibrações diferentes e recuperou cinco é, diferentes. É, Grupos de linhagens que, é, que é, se dispersaram para Madagascar, né, da mesma forma que já foi mostrado em trabalhos anteriores. E a gente viu o quê? Que os padrões de riqueza taxonômica, né, e de diversidade filogenética em Madagascar são similares em alguns pontos, como, por exemplo, aqui no norte de Madagascar. A gente tem uma alta riqueza e uma alta diversidade filogenética, mas em outros locais não. A gente tem uma alta riqueza, mas baixa diversidade filogenética. Enquanto que em outras áreas a gente tem uma baixa riqueza e uma diversidade filogenética moderada. Então, quando a gente olha só para riqueza, a gente tem uma visão. E quando a gente adiciona a filogenia, a gente é, vê outras camadas dessa diversidade. Né? Esse é um padrão. Que é, não é tão esperado, né? A diversidade filogenética está altamente correlacionada à riqueza de espécies, geralmente. Mas para crematogastra em Madagascar, esse padrão é apenas moderado, né? O que é, é, é esperado, considerando essas diferenças que a gente vê. É, quando a gente olha qual, qual é a significância dessa diversidade, né? Se essa diversidade filogenética é significativamente alta ou significativamente baixa, mais do que esperado ao acaso, a gente pode identificar áreas em que é, a gente encontra espécies mais distantemente relacionadas do que esperado ao acaso, ou sobre a dispersão filogenética, que foi o que eu mostrei para vocês antes, e áreas também onde a diversidade de espécies é mais é proximamente relacionado do que eu esperado ao acaso, como aqui no centro, naquela área que eu mostrei que a diversidade filogenética é baixa, né? E aqui no sul de Madagascar, que são padrões que podem ser interpretados como um agrupamento filogenético. Então a gente consegue identificar essas áreas. E quando a gente adiciona o tempo evolutivo é, nessa nessa interpretação, a gente também consegue saber quais são as áreas que têm uma alta representação de ramos longos, que são essas áreas aqui em laranja e em vermelho, que são áreas que têm linhagens mais antigas, e áreas que têm uma alta representação de ramos curtos, que são essas áreas em azul, ou seja, uma alta representação de linhagens mais recentes. E aí a gente também consegue identificar o centro de endemismo para Crema e Madagascar, é, utilizando as, os mesmos tipos de métrica, mas não para diversidade, sim para endemismo. Essas são as áreas que têm é, endemismo significativamente alto para Madagascar, né? é, maior do que com maior do que 95%. E aí a gente consegue também ver, quando a gente adiciona o tempo evolutivo, a gente também consegue saber se essas áreas são áreas de linhagens mais recentes ou mais antigas. Por exemplo, em Madagascar a gente tem áreas de neoendemismo no norte e no sul da ilha. São áreas que têm espécies que apareceram recentemente, que de, devido a é, isolamento reprodutivo ou hibridização, por exemplo, são interpretações possíveis. A gente tem áreas de paleoendemismo aqui no norte, é, que são áreas que têm muitas espécies que. Provavelmente antigamente eram amplamente distribuídas e agora estão restritas a essa área aqui. É, e áreas de endemismo misto e de superendemismo, que são áreas que são, têm altos níveis de endemismo, mas uma mistura de ramos é, longos e curtos, de linhagens recentes e antigas. É, e esses centros de endemismo para Crematogaster também podem ser avaliados pela proximidade que eles têm entre si e um com o outro, né? Então a gente vê que o, o centro de endemismo aqui do norte, apesar dessa área ser de neoendemismo endemismo e dessa de palho, elas estão proximamente relacionadas entre si, né? Mesmas cores é, mostram áreas bem próximas e ao mesmo tempo estão mais próximas é, da dessas áreas aqui no, no oeste do que das áreas do leste mais, mais próximas, né? Essa é uma matriz de distância, não é uma filogenia, então só mostra a distância é, filogenética entre essas áreas. E esses centros de endemismo para crematogaster, eles são similares ao centro de endemismo para lemures, répteis e anfíbios. E existe muito pouco sobreposição com áreas protegidas dentro de Madagascar. Né? Essas áreas aqui é, listradas em preto são as áreas de preservação que uh, existem em Madagascar, então a gente pode ver que não existe muita sobreposição. Aqui mais de perto, em verde, a gente tem a, a cobertura vegetal original, né, é, natural, que ainda existe em Madagascar, porque Madagascar também sofre muito processo de, de desflorestamento, e essas são áreas que não estão sobrepondo, então a gente está perdendo essa diversidade de crématogastro e a gente precisa trabalhar para preservar essas áreas que tem é, importante centro de endemismo. Então, ah, os próximos passos desse projeto, que é o que eu estou trabalhando agora, é de definir essas mesmas áreas de diversidade e endemismo para a ilha toda e para todas as formigas, para que a gente possa fazer recomendações baseadas em todas as formigas que podem ser aplicadas para artrópodes, e definir áreas que são submostradas e que a gente precisa ainda estudar mais. Né? E Então, concluindo, é, eu queria ter, mostrar, o que eu queria mostrar para vocês é isso, que as coleções são muito importantes e que a gente pode combinar a descoberta da biodiversidade com a evolução e a diversidade é, espacial, e tudo isso usando dados de coleções e é, sempre é, se preocupando com a taxonomia. Né? E é isso, desculpa, eu acho que eu passei um pouco do tempo, mas é, tem muita gente para agradecer, né? tanto na UFPR... O Rodrigo e todos os membros do laboratório, como o meu laboratório aqui, do, o laboratório do professor Brian Fischer e da professora Bonnie Blamer e todas as instituições que financiaram essa pesquisa e que me receberam. Muito obrigada. E obrigada a vocês. Muito obrigado, Gabi. Fantástica apresentação, como sempre. A gente fica se perguntando, será que tem alguma coisa que ela não consiga? <laughs> Aí, algo que eu não põe da né, Gabriela, porque assim, é impressionante. Bem, uh, eu sempre aprendo muito, por mais que a gente esteja envolvido em todas essas, essas colaborações, todos os trabalhos, mesmo os que você tem feito agora mais recentemente no seu pós-doutorado, eh, eu tenho conseguido acompanhar de perto, pela nossa proximidade, pelas conversas. Então, é absolutamente lindo. Temos aí alguns minutinhos para perguntas, antes de ir para a nossa sessão final do dia, que é a sessão de posters. É, deixa eu abrir aqui as, as questões. Um, o, o Félix faz uma provocação que agora me assustou um pouco aqui. <laughs> Pelo endcat, o nome de Inflomirmex é mais antigo que gnametogenes vocês pretendem solicitar uma exceção ao código considerando a diferença no número de espécies e a estabilidade dos nomes? Olha Ups. só. Ops. <laughs> vou, vou confessar que eu não tinha reparado nisso não, Félix. Nem eu. Vamos ter que Nem voltar eu. e olhar isso aí agora. Pelo menos foi antes da publicação do trabalho. Sim. Pelo menos tem um tempo, né? Nossa, mas isso está... Não quero nem pensar nisso, não. Eu lembro de nós termos comparado, eu estou invadindo a resposta da, da Gabi, mas eu lembro de nós termos comparado os nomes, Gabi, das Tifomirmex com as espécies próximas do grupo Estriatola, Rogenhoffer, Relicta. Ali a gente viu que, que Tifomirmex não teria prioridade, mas, obviamente, a gente não comparou com o resto das espécies de gramatogênica, certo? Sim, sim. A gente vai dar uma olhada, Félix. Tô Muito tá olhada nisso. Muito obrigado por avisar e, ao mesmo tempo, te odiamos. <laughs> então, temos mais uma pergunta de um pesquisador aqui que eu não reconheço muito bem, um tal de Roberto Keller. <laughs> Graças Ai, a Ai, que nervoso. Sim, ele está perguntando: mas por que é, não sinonimizar hectatomine e heteroponerine? Ao final, são clados irmãos e morfologicamente muito reconhecíveis. Aliás, ectotetromorfos é um nome muito ruim. Acho que acho que não entendeu direito, né, a proposta, Gabi. Fala um pouquinho para ele. não a, a nossa proposta é exatamente sinonimizar é, heteroponerine e ectatomini, né, e, e ter uma subfamília que é, que seja única para os dois dois grupos. A gente concorda que as duas linhagens é, são irmãs e, e são grupos monofiléticos, mas a morfologia é, para um, uma subfamília só ela é muito mais acessível, é né? muito mais fácil da gente é, compreender. a gente tem 10 sinopormorfias para esse grupo. então a nossa proposta é realmente sinonimizar a heteroponerine em heecttatomine. Não Roberto, tranquilo. Na verdade essa proposta de sinonimia, a Gabriela pode me corrigir se eu estiver errado, ela vem também muito inspirada no seu trabalho com a filogenia das formigas ponderomorfas de 2011. Que foi o primeiro a apontar a grande quantidade de sinapomorfias aplicadas às duas subfamílias, certo, Gabriel? Exatamente. É... A gente se baseou muito nesses trabalhos e uhum. não vimos menor sentido em não utilizar claro. essas, essas interpretações. É, a proposta é justamente unir as duas, um, as duas subfamílias em um nome só. Hectatomini, no caso, se é que Hectatomini tem prioridade. Depois o Félix pode. <laughs> Pois é, agora vão ter que conferir tudo 300 vezes. Muito bem. Luiz Calcaterra pergunta, é, na verdade, muito linda apresentação. Qual era a distância entre a região Indomaláia e Neotropical desde há 75 milhões de anos para que se tenham produzido esses quatro eventos de colonização? Que tipo de mecanismo de dispersão natural pôde haver operado? Uh. Eu acho que elas, a distância já era grande né? nessa época, eles não estavam conectados mais, mas as inferências, like, as inferências de como essa dispersão ocorreu são todas especulativas, se a gente for fazer, né? Acho que as ferramentas que a gente tem nos dão qual o padrão, né? Mas como a gente está falando de tempo evolutivo, é muito difícil saber o processo. Então acho que é é especulação dizer, mas poderia ser dispersão por, por transferência de, de pelo pelos oceanos ou coisa assim, né? De, de um, uma que, que falam de jangada, né? De dispersão de dispersão jangada. Pode ser que os grupos na verdade tinham alguma ligação ali naquela na região paleártica porque a gente tem um gênero de Ectotheroporeni que ocorre ali no Azerbaijão né mas acho que são especulações que não sei até que ponto elas são é... válidas mas é uma excelente pergunta Sim. Ah... Gabi, Alex Palominho pergunta, por que você escolheu trabalhar com crematogaster para o estúdio de endemismo em Madagascar? Muito bom! <laughs> a gente escolheu uma, é, crematogaster para começar porque a gente queria um grupo de, de teste, né, para a gente ver como é que seriam esses padrões, e crematogaster é um grupo que está muito bem estudado em, em, em Madagascar, tem uma revisão recente de todas as espécies, as espécies estão todas descritas e, e bem é, delimitadas, e a gente achou que seria um bom grupo de estudo por esse motivo, né? porque a taxonomia está tão bem resolvida, a gente ia poder fazer inferências sem se preocupar com, com, com problemas na taxonomia. Perfeito. Um, Rogério Silvestre pergunta. É, ele te, é, parabeniza, congratulações, Gabriela. Você já fez algum exercício de comparar a fauna de Madagascar com a fauna da Índia? Será que filogeneticamente seria mais próxima do que a fauna africana? Com certeza é. A gente sabe que a, a, o distanciamento da fauna de Madagascar para a Índia foi é, posterior ao, ao afastamento da África, né? E o que a gente tem de estudos até o momento mostram que a fauna de Madagascar é mais próxima da fauna da Índia do que da África. É, nesse estudo, a gente tem uma filogenia completa das formigas de Madagascar, mas é uma filogenia da comunidade né, de formigas. A gente não tem uma amostragem fora de Madagascar. E para entender qual, de onde veio, vieram as formigas de Madagascar, a gente teria que ter uma amostragem global, né? Para ver todos os grupos e, onde que, e de, de onde que vem essa dispersão. Então, pelos meus dados, a gente não consegue responder esse, essa pergunta, mas é, é uma inferência que sabemos que, que é bem provável. Legal. Fernando Fernandes está aqui exclamando, meu Deus, Tiflomirmix é de 1862 e Granatogenes é de 1863, Gabriela Camacho. Ai, senhor, não. Não, não, não. É. Vamos ver quem é a espécie tipo de Tiflomirmix para, antes de publicar o nosso trabalho, combiná-lo em outro gênero. <laughs> e assim poder seguir com o nosso trabalho. É, Sim. eu realmente vou ter muita dificuldade de chamar as espécies dignamitogênios agora pelo nome masculino, por causa de Tiflomirmix. Enfim, isso é o um assunto. Vamos pra... ter que dar uma olhada nisso aí. A Lina pergunta, Gabi, linda apresentação. Quantas espécies existem em Madagascar? Encontraram espécies novas? Um abraço, Lina Pedraza, nossa amiga. Sim, temos, oi Lina, saudade. <laughs> temos muita, muita espécie nova. Até o, o, no, o nosso exercício foi de voltar na coleção e é, a mostrar uma espécie, um espécimen por espécie, né? Tanto espécies descritas quanto morph espécies. E aí no final eu tenho quase 13 mil. 13 mil, 1.300 espécies para Madagascar. É, base e, e, mas é, e essa amostragem foi feita baseado no trabalho de taxonomia que foi feito por outras pessoas, né? Então, o, o Paco Ita Garcia, que trabalhou com Tetramorium e com Terra então, baseado na, na, na divisão que ele fez, o Sebastian Salata com Feidoli, é. O Jean-Claude, em Madagascar, trabalhando com tamponotos. Então, tem vários taxonomistas trabalhando ao mesmo tempo que estão descrevendo essas espécies novas e que me passaram esses, esses, é, essas listas. né? E tem muitas espécies novas para serem escritas em Madagascar ainda. Muitas. Muito obrigado, Gabi. Bom, encerramos aqui as perguntas. Então, eu convido a todos agora para irmos ao Discord. Certo? Onde, ter, certo? Onde teremos... A segunda sessão de pôsteres. Então estão todos os invistados Discord, a ver todos os pôsteres do segundo bloco. E muito obrigado, Gabriela, pelo seu trabalho por dividir um pouquinho disso tudo com a gente. Obrigada eu. Foi um prazer. Tchau. Tchau. Mais informação, visita a nossa página web ou comunica até a nosso correio electrónico.